Nossa, Deus do céu. Você tá de pé faz tempo? Eu já tenho 5 horas. 5? Ó. 5 horas. Ah, não perdi a câmera, não. Aqui tá. Marizela, filha. Bom dia. Bom. Você passou bem? Passei bem. Bom dia, tudo bem? Tudo bem, joia. Vou começar o vídeo já falando, né? Porque você e a Vó Jora tem um canal também, né? Ah, ela que tem, né? É, como é que chama? É Vó Jora e suas experiências. Vó Jora e suas experiências. Experiências, né? Aqui já tá o pilão, gente, ó. Eu não tô só esperando, né? Tá só esperando nós chegar. Pra trabalhar. É. Esse é o Vojuro, Vojuro. Vojuro? É Vodoriva, né? Vodoriva. Vodoriva, vou chamar ele lá no canal. É. E ela, o que, que ela tá fazendo? Tá limpando as galinhas lá? Ela ou? Quer fazer arte, cara. Aqui é uma esposa aqui, né? Hã? Esposa tem, a de manhã lá fora. Você já sortou eles lá já hoje? Já soltei, porque eles não ficam, sabe? Eles poder comer um matinho, né? Um bichinho. É, eles não ficam presos, sabe? Uhum. Aí passa a noite aqui, já de manhã tem que soltar, porque senão eles ficam soltando, uma bagunça traiada aqui. A senhora trata deles com quirelinha, água? Trato com quirela, trato com... É, ração pra galinha não dou não, só pros pintinhos, né? Uhum. Pra galinha, se quanto eu ponho uma ração assim, se pra engorda, né? Uhum. Que as botas demais, né? Então eu costumo pôr um pouquinho. Aquela ração mas, de engordar mesmo. É. Agora mais é quirela grossa, quirela média, né? Então faz muito bem pra elas. Conta pra mim o que, que nós vamos fazer aqui hoje. Então, Luca, hoje... pessoal. Hoje nós vamos fazer, né? O azeite mamone, né? Azeite mamone. Senhor Jesus. Aí, Luca, eu soquei 2 pilão, sabe? Uhum. Porque deu quase 12 litros. Uhum. Aí eu soquei 2 pilão, falei, eu vou socar 2 piloada. Já fica mais adiantado. Fica mais adiantado, né? Sabe o que a senhora tá parecendo? Ana Maria Braga. Ah, coitadinha. Você sabia que ela faz assim com as receitas? Ah, é? Ela deixa umas receitas já meio... Sim, do jeito pra poder mostrar alguma, mas as outras já tá mais ou menos mastigadas. Isso. Aí agora eu deixei mais ou menos 4 litros, né? Uhum. Agora nós vamos torrar e vamos socar e vamos nós fazer o azeite, né? Vamos fazer o azeite. E vamos ver o que vai dar, né? O diazinho friozinho. Sim, tá dia gostoso, frio, né? Tá pra gostoso. Mexer, porque um dia muito quente também, mexer com fogo não, é ruim. Não, né? Daí, Luca, eu fiz lá fora um. Fiz lá fora um. Um fogão. Ficou até bom, porque é culpa dos panelas, né? Até a panelinha, as panelas, grandona. Aí. Só que tá muito molhado lá, né? Uhum. E seria que se tivesse calor lá, seria bom por causa das águas, né? Tá. Mas, né, faz aqui dentro mesmo. Vai dar certo? Não vai, tá muito calor, né? Uhum. Porque se tiver calor aqui, aí que difícil aí. Aí é mais difícil. Sou, que misericórdia, né? Lá seria melhor. Aí vamos tentar fazer aqui o azeite. Fazer por aqui mesmo. Aí, se, por exemplo, der sol, né? Aí nós passamos pra lá. Fica, tá bom, bom, se ela quiser fazer. Sim, porque lá fica melhor, fica mais fácil, né? Combinado. É. Primeiro, nós vamos fazer um café, né? Reforçar, tomar, pra depois nós vamos servir. Uma chuva de pedra que deu os tempos atrás. Não sei se você lembra, foi uma chuva de pedra muito forte, né? Uhum. Aí jogaram, né, no lixo de a caixinha com os gatinhos. Piquitinho, novinho. Aí, louco, aí depois que passou a chuva de pedra, né? Eu falei assim, eu vou lá ver agora, né? Ah, eu fui lá no lixo. Aí quando eu cheguei lá, que eu olhei assim, tinha um pretinho esticadinho já morto. Piquitinho! De repente, olhei assim, tava esse aqui. Espinhando, né? Uhum. Já vai morrendo. Aí juntei, peguei ele, catei, puxei ele. Aí esse fogão aqui é uma benção, né? Fogão aqui é um milagre. Cheguei aqui, catei, mas geladinho, geladinho. Todo no meio do barro, sabe? Aí limpei o barrinho assim dele. E põe na caixinha de sapato, enchi de pano aqui. E cingi o fogo e foi que estendeu, sabe? É a dureca, né? Ele costumou dormir no ninho da dureca. Aí caixotinho pequeno e a dureca é grande, né? Uhum. E dormindo no ninho. E a galinha entrou pra botar, né? E lá dentro,
branco, nem se moveu. A galinha lutando, casada, lutando, casada, bem tranquilão, né? Que galinha fez? Abriu a asa, tampou e apareceu só a carinha dele assim, pra da galinha. Fiotinho. É, já tá grandinho já. Já tava grande? Já tá. Mas ele não saiu do ninho. A galinha precisou abrir a asa pra cobrir ele, aí botou, saiu e ficou no ninho. Agora não tá no ninho mais. Ô, Major, é? Contar pra turma aqui, ó. Quem fez esse fogão de lenha? Uai, aí? Esse fogão. Aí tá. Esse fogão aqui, Luca, eu tinha um fogão econômico, né? Mas é o fogão econômico. Ah. Meu velho cortava a madeirinha com a maquita, né? E eu tinha muito medo. O econômico, que jeito que é? Ele é um... esmaltado, bonito. Comprei uhum. Magazine, sabe? E tem a portinha estreitinha, só que a piada é tudo curtinha. Tudo curtinha, porque parece a portinha, né? Uhum. Tem um assadorzinho e tudo. É a minha cantinha, meu. Aí o meu velho cortava a lenha com a maquita. E acontece muito de doce cortar com aquilo, né? Eu fiquei com medo. Ah. Falei, não, gente, eu vou vender esse fogão. Aí meu Gil falando assim, assim, fala um fogãozinho aí, né? Foi aqui na varandinha aqui, ó, porque aqui é uma peça, não, que tem uhum. Né? Né? Fecha de jeito, nada aqui, ó. Não vi nada onde era, tudo bem. Aí eu peguei, né? Aí eu peguei o fogão, meu filho põe lá pra vender. Ah, no estadinho vendeu. Aí eu ia bem nesse cantinho aqui e falei, bom, dá muita fumaça, né? Uhum. Mas eu vou fazer esse cantinho aqui. Aí eu peguei, né? A senhora mesma sentou. Eu mesmo. Aí fui lá, já ficou de cama aqui, né? A perna de cama. Fiz o caixote. Fiz o caixotinho bem certinho, né? E ele aguenta que a senhora tá sentada como se fosse um banco nele, ó. Aí põe a ripa aqui debaixo, né? Põe uma lata assim em cima da ripa, né? Uhum. E aqui eu pus uma tijolinho aqui embaixo, né? E pus a massinha aqui. Aí fui pôr no tijolo, sabe? Porque eu fiz muito fogão nas roças, né? Forno de sapão, fiz muito. Tu sei que te morava, te largava a lembrança lá, sabe? Ah, aí, fazia e deixava, né? Deixava, porque... é. Aí, eu tô precisando, nunca deu uma bocadinha, tá tudo feio, cardido. Não, tá. Você fala pintar ele? É, eu vou pintar ele. É, eu vou dar uma pintada nele. Esse dia todo mundo não deu tempo, sabe? Pintar aqui também. Às vezes eu só podia pegar o jeito de fazer aquele cimento queimado. Será que é muito difícil? Uai, não acho que não é não, mas... Não sei se dá tempo de fazer ainda agora por cima dessa pintura, né? Ah, mas dá. Fazer fininho. Aí compra o como é que chama aqui lá? É o próprio fogão. Cimento de cobre? Não, é um pacotinho assim, vermelho. Ah, o da cera, né? Da cera. A cera vermelha. É o próprio molde. Queima o cimento, né? Cimento e passa ele, né? É próprio para a molde. Aí eu ponho aqui pra sujar muito. Mas eu acho que ele tá bonitinho, Vajoura. Aqui é o peso, aqui eu vou te contar pra você aqui, né, Eva? Então. Tem queijo pra todo mundo aqui, eu vou te contar, viu, as pais? Ali tem um sabão ali que a senhora deve sabão ter feito, sabão de cinza, né? É. Esse quando é grande aqui, mas peça o sabãozinho pra limpar as mãos, viu, Luca? É, né? Porque eu encargo muito minha mão, né? Você vem encargo minha mão com galinha e com tudo aqui. É uma benção, viu? Bom demais, né? É. Aí eu vou ligar na pai, pegar a avó fazer isso, né? Já jogava na palha. Aí, tá durinho já. Porque põe em cima ele acaba de secar. É, acaba de secar, é. É que você percebe. Ficou bem negrinho, tá vendo? Dá pra ver? Dá. Ficou bem negrinho, ó. Porque eu ponhei a acesa e eu não reparei, eu pego o carvão, sabe? Eu esqueci de pôr na peneira assim, né? Aí eu toquei carvãozinho, aí a decoração ficou muito preta, né? Mas é melhor ainda. Quer ver? Tá vendo como é que tá, né? Uhum. Tá vendo, né? Quer ver só? Aí a mão já tá com ele. Não, tem aqui, já põe. Ah, tem um aqui. É, já põe direto aqui, porque você quer um banho um pouquinho, sabe? Tá mal dele. Uhum. Ah, o cheiro. Cheiro de cinza. É, cheiro cinza mesmo. Que galinha, pô, lá, roupa. Roupa de sair pra cabelo, cinza, não era? Pra ir pra festa, porque tá de cinza. Cabelo, a pele. Tudo. Não tinha esse negócio, esse coisa cheiroso, não, é essas coisas assim, ó. Depois tinha uma pele bonita antigamente. É, né? Nossa. E ele tem uma ação cicatrizante também, não tem? Cicatrizante. Isso é por causa que a gente põe as ervas medicinal, né? Uhum. Você põe babosa, põe erva de São João, põe erva da Maria, põe picão, ganchum, tudo é remédio. Ganchum não faz crescimento do cabelo, uhum. Né? E picão é pra pele. Babosa é pra pele. Uhum. Então onde é que fica bom por causa disso? Né? Esse sinal. Você põe no fundo da lata e depois você põe a cinza por cima. Vai socando a cinza e vai. Ah, minha pergunta.
gente faz o vídeo, né? A senhora não gosta. Ah, tem no canal de vocês, tem, né? Tem. Quem quiser assistir o vídeo dela fazendo sabão. A senhora não gosta que a água do café ferve? É, você limpou, né? Limpou. Fica minha mãe encardida? Então mexe com terra, mexe com pau, com essas madeiras sujas, boloradas, sabe? Nossa, tá feia minha mão mesmo. Ô, vó Jora, a senhora não gosta que a água do café ferve? Uai, gente, sistema dos antigos, né? Eles não deixavam ferver a água? Não, pode, sem açúcar pode. Sem açúcar pode? Sem açúcar pode ferver, pode ferver com açúcar. Aí a zeta, tipo café, assim, sabe? Um gosto estranho. É, mas não tem açúcar, pode ferver. Ah, entendi. Pode ferver com açúcar, entendeu? Entendi. Deixa eu lavar a garrafa aqui agora. E você põe açúcar, não tem que perder muito. Aí ela fica um gosto de açúcar azedo, sabe? Açúcar velho. A garrafa se lava com água quente, né? Com água quente. Bom que já dá uma mornada. Não dá vida lá com água quente. Essa garrafa que eu não culpo ela. Faz tempo eu compro ela e ainda não gosto dela. Por quê? Porque ela é ridícula. Ah! Ela é muito ridícula. Sabe? Ela serve pouco café? Virar para assim, descer o café. Ai, ai, ai. Eu vou pôr açúcar aqui, Lucas. Ah, tem que comer o pó ainda. Ai, esse vídeo aqui vai ficar chique. Vai ficar chique. Eu quero pôr assim na hora. Sei lá, passou mais, tem que comer sabor, né? E a medida que a senhora usa para fazer a uma garrafa? Um litro, toca até escolher. 10 colheres? 3 colheres? Foi já assim, mexendo, né? Melhorando. É, aí eu peguei, aí eu arrumei o leite, o xininguinho, que é o xininguinho que eu tratei da cachorrinha que ficou doentinha. E tratei com a xininguinha, o leite na boca dele. O que é xininguinha? Xininguinha assim que tá para o animal. Ah, é uma espécie de remédio. Da gestão. Ah, seringa. Seringa. Seringuinha. Assim, aí, mas só tem o leite na boquinha dele, né? Tipo, você engolir. Aí 3 dias de boletim. Aí depois de 3 dias começou a já movimentar, né? Hoje tá aí. Esse gato desse tamanho. E eu sempre falava assim, eu preciso de um gato no quintal. Que a gente não gosta. Uhum. As feias, essas coisas. Luca, mas entrou um rato no meu fogão. Até hoje não sei mais nada dentro dele. De medo, né? De nojo, né? Nojo, você né? Você vai limpar, Luca, quer dizer, com todo dentro. Você tá brincando com a minhoca. Minha água, filho. Aí que olha que você vê. Aí tu chuneta. Mas o gato é bom mesmo, porque às vezes só afasta, né? Só de saber que tem, eles já não vêm pra cá mais, vontade, né? Eu tinha muita vontade de amar um gatinho. Meu velho não gostava muito, não. Mas eu falei assim, já que tem galinha, tem cachorro. Eu já tô velho mesmo. Tinha um gatinho aí. Aí parece que você pensa aí, ó. Uhum. Mas é gostosinho. Uma vontade de ver. Aí ele fica as galinhas lá, né? E pega as passarinhas, né? Uhum. Aí ele assim, quando ele vem aqui dentro. Agora mas os dois. O gato não é igual o cachorro, né? O cachorro parece que ele quer carinho o dia inteiro, né? Se você viesse aqui brincar com ele, o gato corre lá, ele corre atrás, o gato vem aqui, ele vem de encontro, andou um exato sozinho com ele. 10 colheres é muita coisa. Água. Eu tô com saúde por causa disso, viu? Uhum. Eu por 5 horas da manhã, já vou mexer com as criações, já vou... É desse jeito aqui. Aí quando é de tardezinha, eu tomo um banhozinho, eu vou assistir uns vídeos. Assistiu o Luca, né? Assistiu o Luca. Tem que assistir com a saudável, né? É, ué. A saudável faz bem palma da gente. Entendeu? Eu larguei mão da novela há muitos anos, Luca. Louvado seja Deus. Jornal, eu não gosto de jornal. Fala mesmo. É só, né? Desgrama, né? Só. Então agora se tiver assistiu, o povo vai te ver umas coisas sadias, né? É. Vai nas roças. Aqui a roça você vai sempre em carnaval. Aquele casal aqui mexe com calavão de virgulho, que coisa linda, né? Bonito. Muitos remédios. Isso é uma coisa muito boa, né? Verdade. Né? Uma coisa tão simples, né? Nas plantas. Nós aqui, ó, luto com os pés tomados, lá, meu velho. Só fazer que nem o homem faz, ó. Né? Ensina a gente tá aprendendo. Né? Lógico. Aquele que nós vamos fazer mesmo. Já viu uma pessoa aqui em casa pra mim. Aí eu queria assistir, você vai fazer o azeite também. Vai assistir agora, né? Outro me ligou pra mim. Você vai fazer o azeite, eu queria assistir, né? Então, mas eu acerto no vídeo. Certo. Só vai fazer azeite, mamone, tia. Que remédio bom, hein? Falei, é bom, filha. O rapaz que deu a mamona pra mim lá, ele não sabia. Ele falou que não sabia, não.
É? Fazia remédio. Você fala pros outros e se dá isso na sua cara. É, né? O que que você tomava amônia? Credo. Não sabe, né? Rapaz, mas tinha uma turma que usava ele até pra poder acender lamparina ou não? Entendi. Meu pai chegou a usar quando ele morava no ranchinho. Quando ele casou, ele morava no ranchinho com a minha mãe, né? Diz que usava. Então. E bem neném, curava só com azeite de mamona até hoje. É, ué. Ó, esse pilão aí. Ó, que eu tô falando pra você aqui da avó da minha nora, né? Uhum. A minha nora tem. São de enfermeira, o povo dela, né? São todos. Aí você manda minha só avó. Só ela que não. Só ela que não. Você vê, enfermeiro formado. Eu faço isso pra eles, quando eu pequeno os nenéns desse. Ó. Você vê, pô? Ó, o pai que tem ressecado, né? Meus filhos estão figuradinhos. E pode curar a criação também? Nossa. Normal. Deus, pode dar pra tomar. Tem essa cachorrinha. Põe um pouquinho lá no dá pra ela. Pra ela. Não precisa levar a piscina. Bota, bota, quer, viu? Tá beleza. Pode tomar, não muito, sabe? Não muito. Pode tomar muito, não. Tudo tem a medidinha, né? Tudo tem a medidinha de água secando, né? Tudo tem a medidinha pra você. Tudo que tem coisa, tem medida certa. Olha o café que ela preparou hoje, então. O dia inteiro com ele. Que delícia. Ele, tadinho. Vou colocar aqui dentro dos cachorros. Ó, pegar um café, ó. Ela não quer servir não, a gente ali? É danadinho. Eu tenho uma lá em casa que... Comi amarguinho, mas pra mim tá bom. Eu também gosto de mais amarguinho. Olha a avó Jana, não tá bem com... Porque esse meio que é pra asma, não gosta. A avó Jana hoje tá chique doendo. Eu que tô chique. Quando você toma café aí, eu vou acender o fogo, não é para não, porque eu já tomei café. Pode, pode, você pode não. Acender. Você já tomou café? Já. Mas não tomou um pouquinho. Eu não uso perder leite, gente, fiz. Eu penso que eu vou né? Aí que depois você começa a pobre, eu dou a horta dela. Ai, que beleza. Deixa eu acabar a nossa fala acabou, beleza. Acaba de coar agora. Por que é? Ah, ela é cheia de... Você vai mostrar a boca. Posso chamar a abóbora? Que maneiro. A flor da abóbora, eu já ouvi falar que não pode. É? Apontar o dedo pra flor da abóbora. Não pode. Nem abóbora, nem novinha. Pra flor nenhuma, né? Pra umas pessoas. Deixa eu até passando o fogo lá fora, viu? Né? Fez um solzinho, né? Uhum. Lá no peito, quando der coluna do senhor, não tem. Eu amo esse biscoito de pé. Você já fez de pé, pra ele ficar agachado, né? Não, eu tomo café lá. Aqui eu fico de pé, né, filho? Só põe o banquinho, senta assim, né? Vai sentar. É. Essa broinha você chama de biscoito? É broinha. Broa, né? Broa. Eu falei biscoito? Falou. Eu tô até parado mesmo. Eu tô até desabeçada. Eu falo que o frango é porco, porque é frango. Essa madeirinha aí, a pessoa pôs panela em cima. É, pra não pertear muito aqui, né? Não suja demais. Esse aqui tá lavado pra mim. Aí eu vou trocar. Cartão que vai renovar. Não fica com a teia, Lucas. Ah. Cruza a lenha. Não, só quando o mano pega, pô. Ele fala? Ele fala. Cruza a lenha. E quanto mais fininho o gás tiver, melhor pra começar, né? Eu agradeço o Chico Abeia, viu, Lu? Que Na hora que você voltar, você traz o meu tripé. Você agradece muito o Chico Abeia. Sim, sim. Eu me agradeço muito o Chico Abeia, se ele receber esse meu vídeo aqui. Eu quero agradecer muito a ele, porque... Olha, quando começou a epidemia, Luca. Começou a epidemia... E o povo morrendo, meu esposo entrou em depressão, ficou de cama muito tempo, sabe? Uhum. O que que eu fazia? Aprendi o YouTube nome, Senhor Jesus, né? Assisti os vídeos de Chico Abeia. Oh. Os vídeos dele, que me ajudou eu atravessar essa maré e cuidar dele. Por isso que eu... Ajudou muita gente, muita né? gente. Eu dou, quando eu digo, eu dou meu joelho, eu oro a Deus pra ele, porque o Chico Abeia foi uma alavanca pra muita gente. Foi. Foi mesmo? Foi. Porque eles têm que estar com as pessoas lá naquele mundo, né? Coisa boa, né? Depois que as coisas de saudade... Só a filmagem bonita, né? Bonita. E outra, ele quer me recordar muito do meu povo, sabe? Que você vai fazer uma sede aí mesmo? Decidiu? Eu acho que ele... Aqui, né? Não dá pra fazer, né? Não dá pra molhar, né? Aqui é uma ideia. Não, cabe duas panelas aqui, ó. É, cabe duas panelas. Nossa. É bom, daí já faz o almoço, né? Ai, agora ia matar um franguinho pra nós, Luca. Mas o derrebete das galinhas, sabe? Ah, não é bom não. O derrebete da panela, a castizinha tava com a costurinha minha branca, essas filhetes, tudo no bofado. Aí eu tô botando remédio pra elas. E não pode matar, né? Não, aí eu tenho é um franguinho que comprei de um moço que vem da rua aí. Ah. Gostosinho também. Uhum. Mas eu vou fazer. Então eu já peguei lá. É, Lucas, ó. Já tinha. Vem cá, tá show.
Aí, gente, ó, aprende com a vojura como é que põe fogo, ó. Faz lá uma arapuquinha, né? Arapuquinha, ó. Repica ali, é bem repicadinho, né? E o papel vai embaixo. Lá embaixo. Aqui rasga, eu guardo esse papel de pão, sabe? Uhum. Eu guardo. Aí eu ponho, tudo bem com a sua pina, minhas pensas ali. Tem gente que guarda casca de laranja, só já não falar isso. É, que é bom, cara. É, que é bom também. Você bem, esse aqui pega fogo, né? Pega fogo. Pega o fósforo aqui. Ela tá numa, tá poeira branca. Meu velho é uma benção, louca, viu? É, né? É, briga, né? Briga, mas ele me ajuda muito. Tadinho. Aí já foi lá em cima buscar pão. Eu voltou lá buscar ração pros cachorros. 81 anos, né? Companheiro mesmo. É, companheiro, companheiro de garra. Ixi. Um ajuda o outro. Viu? Não sei se muito conhece, não, porque tá meio molhadinho, essa bolinha, sabe? Uhum. Até a mãe que já pegou, parece. Já. Essa chuvaiada, né? Essa chuvaiada, a linha fica umedecida. É, mas a coisa é boa pra acender fogo, Lu, que é a folha de pinheiro, né? É o cara de sala, lembra? É o cara. É, aquela beleza, quando nós... Pai de mim. Pai de mim. Ah, meu Deus do céu. O sabor que o povo usava, o sabor, antigamente. Uhum. Verdade, sabugo também era bom pra acender. Uai, não, usava pra outras coisas. Usava pra limpar o mundo. Né? Hoje eu fui fazer uma lembrança do meu pai. Meu pai, minha linha de brilhado, agora tá fazendo um balai com sabugo branquinho, né? Que bonitinho. Como hoje tá, as coisas tá boas, né? É, mais fácil hoje, né? É mais fácil. Você tá olhando assim, pra saúde, né? Sei lá. Mais fácil hoje, gente. Do outro lado já não. Como foi saudável, Maria? Olha pra apanhar aqui, ó. Que beleza. Pau na máquina. É. O trem já tá funcionando. É. E eu subi lá em cima. Aqui vai acabar mesmo, tô nem não. Cadê essa? Minha mão foi feita pra trabalhar mesmo. Minha mão foi feita pra trabalhar, né, Lu? É isso aí. Tem gente que peleja, peleja, peleja. Meus meninos não sabem, né? Aí não misturou com o outro, não. Quer ver? É. E eu plantei uns pés na horta, porque esse aqui é bom, viu? Cabelo, meu bicho. Esse aqui esse é diferente. É diferente, Lu, porque tem mais óleo, viu? Eu macetei um grãozinho na minha mão. Ele tem mais óleo. Só que vem muito xoxo, viu, Luca? É. Vem muito xoxo. Alguns vêm xoxo. Vem xoxo, quer ver? Aí ele não tem. Ó, oh, aí, tá vendo? Tá vendo? Ele veio muito. Ó, oh, esse aqui. Aí, não... aí aqui não tem nada. Esse aqui, aí, aqui tem, ó. É. Então vem muito xoxo. É mesmo. Por isso que a pessoa fala assim: ah, mas não sai azeite. Vou explicar o porquê. É porque vem. O mamone. Tem que colher quando já tá começando a pelinha dele desgrudada da semente, no pé, o cacho. Uhum. Aí começa com a pelinha assim, seca, pode apanhar que ela tá boa. Uhum. Mas se apanhar o cacho verde, perde cacho de tempo, perde de tempo. Aí você vai secar, você vai torrar, você vai solcar, não tem azeite. Uhum. Entendeu? Então é isso que a pessoa fala assim, ah, eu faço, não rende, não dá azeite. Porque o mamão tá verde. Machucado como fiz aqui, ó. Ah. Se eu pegar a erva-maria, né? Ah. E macetar. Tem uma folhinha daquela arnica, ela macetar e põe aqui. E fritar no azeite mamone. Põe aqui, amanhã já tá sequinho. Já acabou. Tá sequinho. Pois a pomada ontem que virou. Zangou mais ainda. Não resolve, né? Não. O azeite mamone, ele curte de dentro pra fora, né? Uhum. É onde que ele é bom por causa disso. Quem ensinou pra senhora essa receita, Rosa? Isso aqui tem até para os meus bisavôs, ixi, geração por geração, né? Minha mãe contava que a mãe dela, minha avó, eu conhecia quando ela fazia azeite mamão, ajudei muito minha avó, socar assim no pilão, sabe? Mas eles contavam que os bisavôs meus, né, já faziam isso aqui para curar a criação,
Ninguém, não tinha veterinário aí, né? Então eles usavam azeite para curar inflamação de berne, né? Dava até para animal tomar, pega a palha de alho, seca a palha de alho, não perdia nem palha de alho, não perdia. Palha de feijão, depois põe em fogo, faz aquela cinza, né? Depois pega o azeite mamona e põe numa vazia e põe aquela cinza. Mas é uma beleza procurar animal tanto para tomar como banhar animal. Não é, velho? Fazia antigamente? Resta de alho. Aproveita, agora joga fora, né? Isso não acha que não tem utilidade, joga fora. Mas antigamente era assim. Curava os animais com aquelas restas de alho. A resta é aquela que. É a resta que aqui você vai trançar o alho, fica com a trança, sabe? Fica a trança. Então. Ah, louca, eu fui picado escorpião. Não. Você pensa que fui no médico? Fui nada. Não! Peguei uma vazia, aquela vazia que tava ali, ó. Peguei, quando eu peguei esse papicô aqui, ó. O que eu fiz? Marrei de prato, já adormeci até cansinho, ó. Marrei de pressa um pano bem apertado aqui. Fui fazendo assim, ó. Daqui a pouco eu ponho uma coisinha amarela aqui, ó. Quero ver mesmo. O que meu pai fazia? Eu falei isso aí. Faz tempo? Hã? Ah, tá com um mês, mais ou menos, né? Ah, foi esses dias? Foi, esses dias. É. Até agora, está goiadinho. De vez em quando, dá uma goiadinha, sabe? Contado. Mas ela não matou, não. O escorpião morreu, o Sérgio não tá com isso. Torra igual torrão amendoim, então. Rosinho. Tem que dar o ponto certo. Mas antes de torrar, a senhora já deixou ele estourar e cascou. Ou cascou algum? Não, agora tá aqui, né? Que eu pegar assim que não quer estar a pintura, ele tá bom. Aí já põe no pilão e. Soca. Soca. E vira aquilo. Fala assim, ó. Antes a senhora colheu ele lá e deixou estourar. Sim, aí eu colho o pé, né? Põe ele dentro assim de uma saca, senão põe no chão, põe uma peneira desse, porque ele estala, ele vai embora. Uhum. Então tem que tampar com a peneira, né? No sol. É. História que nem uma pipoca. Nossa, vai longe. Aí vai forma o sol, ele vai arrebentando. Uhum. Aí você, quando tá bem seco, você vai pisando por cima assim, ó. Uhum. Senão com a varinha, depois é tudo, com a casca. É trabalhoso. É bem trabalhoso, mas é gostoso, né? Então pra saber, o ponto é a mão. Quando eu pegar, se eu não aguentar, tá bom. Olha. Esse é o ponto. Que se passar, quase o óleo, né? Ai, a minha bassourinha, tô lá do rio, ó. Rio, ah, só trouxe. É. Esse aqui é o povo. É, lá de. Lá, não, lá da. Lá da. Como é que chama aquele lugar? Na Lagoa, por aí. Como é que a senhora escolhe esse matinho aí? Cor que é um? É o capinzinho que dá, né? É um capinzinho. É um capinzinho. Ah, antigamente o povo barriga fogão com isso aqui. Vamos falar aqui, Vó Jura. Pessoal, inscrever no canal da senhora, né? Sim. Canal Vó Jura e sua experiência, suas experiências, né? Uhum. Então, pessoal, entrar lá no YouTube, lá. Vai estar na descrição do vídeo também. Uhum. Aí é só pesquisar aí, ó. Uhum. Mostrar. A senhora mostra o dia a dia da senhora aqui, né? As coisinhas que a senhora faz. É que como eu sinto aqueles vídeos, que eu gosto, o ensinamento deles. Então, bem, se alguém agradar comigo, né? De eu estar contando essas coisinhas de roça, coisinhas de que eu faço aqui, né? Uhum. Aí, você sentir no coração, né? Escreve então, lá. Escreve lá no meu canal. É, eu vou agradecer, né? Agradecer muito a Deus por isso, né? Porque a gente fica mais contentinho, né? A gente sabe que gente tá dando valor pra gente. Mas o primeiro dia que eu descobri a senhora, eu já fiquei encantado, porque... É. Conta pra turma quantos anos a senhora tem. Vou fazer 76 desse ano agora. Então. 76 anos. E 76 anos, a senhora vai ter um canal no YouTube. Eu achei legal demais. Então, isso aí é vontade demais das coisas, né? Desejo, né? Exposição, né? Exposição, né? Tem gente que tá mais novo que a senhora e não tem a disposição que a senhora tem. Gente, misericórdia. Eu passo pras pessoas. Gente, levanta da cama, gente. Vai fazer uma caminhada. Fica aí na cama remoendo, não. Passado, né? É. Levanta, vai fazer uma caminhada, que nem eu faço. Pelo menos 5:30, 6 horas. Já vou lá nos meus galinheiros, já barro meu galinheiro, já me comer as galinhas. É sujeira? É. Mas faz bem pra mim. Faz bem. Enquanto eu tô lutando aqui, pra minha saúde. É, não é? Lógico. Você ficou em cruzar o braço.
Fica só na televisão. Não critico ninguém, que eu também se suzi também. Uhum. Né? Mas e fica sentado ali. Não faz nada, né? Não, meu Deus, se mexe? Isso não leva nada. Não. Meu Deus, Luca, porque muitas pessoas me ligam assim, com o zap, sabe? O que você arruma? Você é tão disposta assim. Já procuro um beijo. Para! Entendeu? Eu sei que se eu parar, ferrugem. Uhum. Né? Tá, você acha que tá bom? Olha! É. Esquentou. Esquentou. Agora, meu Luca, agora vamos batucar, né? Meu Jesus. E tá, Luca? Essa peça usava pra muita coisa, né? Nossa! O dono disso aqui, coitadinho. Diz que ele gosta muito, né, de paçoca de carne, paçoca de mendim. E um dia eu vou fazer pra eles aí, Deus quiser. Eu prometi pra ele isso. Eu não tenho força mais. São mais novos que nós, tadinho. Uhum. Eu não tenho força mais. Eu fiz o trabalho de enfermeiro, não tem tempo. Aí, usava pronto. Ela pra um arroz, pra é. Um café. Ah, eles usaram muito, né? Eles usaram muito. Aqui só vem que eu digo fazer azeite. Mas a senhora pegou essa fase também, né? É, nossa, Lucas, só quer botar arroz. É, né? Teve uma época que eu soquei arroz, não podia ganhar neném. Ui. Oxi. Mas o arroz socava era pro dia. Socava, a gente plantava, tinha plantação de arroz, né? Uhum. Aí tinha o pilão. Aí a gente socava com o dia de almoçar e jantar. Né? Pilão, quase esse negócio aqui. Então fazia com a quantidade para almoçar e jantar. Né? Todo dia socava de novo. Aí quando a gente tinha um mijolo, a gente socava no mijolo, né? No mijolo cabe uma lata, essa lata de querosene primeiro, né? Uma lata grande assim, de 20 litros. Com prato de querosene mesmo, sabe? Hoje é de tinta, né? Gosto de lá de tinta. Aí, socava, pegava uma lata de 20 litros no mijolo. Aí ficava a semana inteira o arroz, sabe? Uhum. A semana inteira. Mas se for ver, como parece que a turma comia mais arroz, ué? Ah, comia. Ih, Luca. Comia um arroz com suã de porco. Comia arroz com... Porque 20 litros gente, é muita coisa, ué, não é? Mas vai por muitos dias. Não, ah. Quando socava no mijolo... Era pra semana, duas semanas. Quando era um pilãozinho assim, era pra almoço e janta, né? A família grande, ué. E aí fazia paçoquinha? Fazia... Ih, cadê meu pai? Cadê meu pai? Nossa, eu falo com orgulho, viu? Cadê meu pai? Era paçoca de amendoim. Sabe aquele gergelim? Ontem eu assisti um vídeo ali, o rapaz plantando. Diz que não tem paçoca. Porque o povo tinha saúde antigamente, aguentava as gripes, né? Meu pai fazia paçoca de gergelim, paçoca de amendoim, paçoca de carne. O gergelim tem o mesmo gosto do amendoim. Você sabe que eu nem tenho lembrança há mais tempo, tanto que eu nem vejo isso aí mais. Uhum. Eu quero arrumar pra me plantar. Eu vi no vídeo, não sei de quem eu vi no vídeo. Ontem eu vi do... Só que você é paizinha do Nordeste. E ele planta. E o pai dele planta. Abriu o canal esses dias, tá com dois... tá com 40 mil inscritos, parece que. Que beleza, hein? Abriu esses dias o canal. São boas coisas de roça, Luca. Essas coisas de roça. E o pai dele. Aí vai batendo até o trem virar uma ah, massa. Até o trem virar uma viruca lá, viu? Se ela estiver cansada e quiser que eu faça um pouquinho. Então, aquele pãozinho ali, né? Por isso que eu falo pra você aqui. Eu não, tadinho. Eu furei por acaso. Eu só quero arroz, porque o soco, sabe? Meu velho comer só o soco, arroz. Quando eu comer em São Paulo, soco. Assim, um litinho de arroz só. Às vezes, quando eu compro arroz, soco nele. Mas ele não vira isso aqui, Luca. Você bate pilão, fica no fundo. A senhora compra o arroz pra socar? Compro. Aí não fica São Paulo. Por que a senhora acha? A senhora acha mais gostoso? Arroz socado pilão com frango, meu Deus, de misericórdia. Gostoso? Oxi. Nossa, Deus. E os grãos não quebram? Não quebra nada. Só o arroz tiver bem muito seco, esse é o último que eu comprei. É, aí tem que ficar devagarzinho, né? Só que quebrou muito. Eu gosto. Mas mesmo se quebrar, dá pra fazer o arroz normal, não dá? Dá pra normal. Normal. Eu nunca São Paulo ultimamente dá, parece que eu fui lá duas vezes e não tô vendo mais arroz lá. Não sei, isso fica, acho que parou de comprar, né? Eu compro carteira de vez em quando lá. Vou torrar, né? Luca, eu tomo clotiazida e losartana e metade da madeirão porque eu tenho chaga. Por incrível que apareça. Chaga? Chaga, eu tenho. Ninguém acha que eu tenho chaga, eu tenho. Mas você vê, eu tô aqui, até hoje.
Só que eu peguei chaga recente, sabe? Uhum. Recente. Aí meus exames foram pra Cássia, e lá veio o resultado que eu tava com a dengue, com a chaga. Mas, e achar o que, que a chaga dá? Batimento cardíaco, você não pode passar nervoso, você não pode esforçar muito, acaba a ter assim, você vê que você vai acabando. Mas, graças em bom Deus, que eu não tenho isso mais. Não, não tem mais. Tem isso aí mais não. Graças a Deus. Mas eu tomo metadinha só, sabe? Uhum. Toma por tomar, mas não tem mais, graças a Deus. Ih! Eu acho que apesar dos pesar, pelas minhas filhas, eu tenho saúde demais. Sabe que tem balde limpo ali? Deixa eu ver. Se tiver balde limpo, é no balde primeiro. Tá um cheiroso, né? Uhum. Aqui em casa é uma benção, viu? Falou de balde, tem balde, tudo é banda. Esse aí já é o moído. Esse aqui já é o socado. Socado, né? Uhum. Só vai dividir? Não, eu vou esperar a água esquentar, né? Aí eu ponho aqui no balde pra matricular, entendeu? Acho que ainda vai ter que socar, tem muito calcinho. Tem muito calcinho inteiro aqui ainda, ó. Você tá fazendo azeite de mamão, tá, galera? Olha o cheirinho. Eu lembro dele nem é novo, Eva. Aí a senhora tá jogando água quente, uhum, dentro do maceiro. Desde o maceiro, olha, você vê. Ele juntou o maceiro tudo, vó? Tudo. Olha, tu sabe que é óleo, olha. Óleo branco, Luca. Quando ele. É tudo óleo, ó, tá vendo? Uhum. Tudo isso aqui é óleo, ó. Fica branco, sabe? Só que vai demorar, porque ontem endureceu, esqueci de pôr água nele. Se eu tivesse pôr água nele, não tava de jeito agora. Esqueci de pôr na mesa, esqueci. É muita coisa. Nossa, tratei esse pintinho hoje, tadinho. Não tratou? Nada, nem desse galinho tratou. Vai lá tratar, ué. E ação. Ah, não, lá, ah, não, o pintinho eu tratei. Das galinhas. Minha velha não tratou. Não tem uma colher maior, não? Tem nada. Tem um eu tô esperando ganhar uma colher. Mas São Paulo tem cada colherzona, eu vou buscar assim. Tem uma pedaço de pau grande pra buscar? Uma madeira? Um cabinho de vassoura, às vezes, né? Obrigado pela alerta do seis, viu? Fazendo. Obrigado pela alerta do seis, tá bom? O alerta. Deus abençoe pela alerta do seis. Eu falo pra vocês? Viu? Sabia que tinha meu pau de mexer sabão, mas agora que eu lembrei dele, vocês falaram. Esse é de bater sabão? Esse aqui é de bater sabão de álcool. Ficou lavado, sabe? Eu tô lavadinho. Porque senão pode misturar não, aí. Não, não tem problema. Não tem não? Não. Porque o sabão é só óleo também, né? E não vai soda. Não, aqui fica melhor. Aqui não tem problema, não. Tem esse aqui pra de frito, Luco, ó. Acabou. Olha, frito. Ah, não, é frito. Ele pega caloria. Tudo quanto é coisa, você esquentou, mata tudo com a bactéria. Aqui é um vai e vem. É. Que falar a verdade, viu? Coração tem que estar mil. Tem que estar mil, que senão não aguenta não, filho. Ó, isso aqui tem que socar de novo, Luco, ó. Ah, vai voltar pro pilão. Tem que voltar, ué. Perdeu, olha aqui, ó. Muita mamona, porra. É. Ó. Esse branco é óleo. O branquinho? Uhum. Tá grudando já, ó. A gente não falta ração, ela. Acabou. É, mas aquele era, né? Acabou ontem a ação deles. Não fica uma borrinha, não, vó Jora? Não, você vai ver. Essa peneira segura tudo? Não, não é peneira que segura, não. Olha aqui, a hora que eu ponho a... Olha que a gente vê aqui. Vou catando com a colher, aquele olhinho, jogando outra panela. Ah, entendi. Jogando outra panela. Aí outra panela vai apurando. Entendi. Aí vai apurando, até o óleo. Fica o olho só. Só fica o olho. Aí fica uma massa no fundo. Nossa, o cheirinho gostoso. Eu nunca vi ela fazer bebê. Tem gente que não sabe ficar ali, que não tem paciência, Luca. Ah, mas é muito processo, né? É. Pessoal, acha mais fácil buscar uma pomada na farmácia. É, não tá fazendo isso, né? Então. Aí eu. Remédio então pra machucar. Então. Ouvido, é pra tudo, gente. Sabe o que eu descobri ontem? Nessa gravação que eu fui? Eu descobri que a água da bananeira é cicatrizante. Nossa, você corta o toco da bananeira?
corta no meio, joga pras galinhas. Antibiótico pra galinha. Antibiótico, né? Nosso Deus. Meu pai jogava era de tronco porcada nele. Ele não é não. Olha. Só tá mastigando com as tortas de bananeiro, sabe? Aham. Tava doente de jeito nenhum. Ai, pensa na pintura. Luca, vou te falar pra você. Esse é as irmãs que vai dar óleo. Só pelo grito que eu tô sentindo aqui, ó. Vai dar azeite, viu? Em nome do Senhor Jesus. Vai dar muito azeite. Aí, você pega, você ó, tá grudando, ó. Grudando. Óleo, né? Uhum. É que o óleo que eu catei aqui tava bem granado, né? Você trouxe também, tinha só uns pouquinhos de gramado, tava bem granadinho também. Mas só tem que dar óleo mesmo. Tem que saber escolher lá na hora, tem, né? Tem. O mamão tem que quebrar o cacho na hora que tá secando com a capelinha de fora. Dos grãos, sabe? No cacho. Uhum. Na hora que começa com a capelinha secar, tá na hora de coer. Enquanto tiver verde o cacho, não tem óleo, não. Ele muda de cor, né? Já tirou o azeite daqui. Vai secando, vai secando, vai secando. Mas eu gosto de tirar por cima aqui, passar lá, ó. Ah, já tira nessa panela aí. É. Mas e a massa? Tá, porque não tem uma massa? Tem a massa. Ela derrete? Não, ela fica aqui a massa. Ela fica junto com o óleo? Fica junto com o óleo. Aqui, ó, que a hora que esquentar mais, ela vai juntar aqui em volta, né? Aqui, ó, isso aqui, ó. Ué, mas eu vou falar pra senhora, vó Jura. Eu tô tentando pensar aqui, essa panela tem o quê? Uns 10 litros? Ou mais? Ah, ela tem uns 10 litros, né, Luca? E vai fazer virar 400 ml só? É muito pouquinho, se for ver, né? Muito pouquinho. Ixi, pouquinho demais. Nossa. Isso não é grande não, filho. Mas é que ele é um remédio que atura, né? Por muito tempo, né? É, muito tempo. Liga essa pena aqui, gente. Agora é o seguinte, Luca, aqui já é óleo, pra você ver, tá vendo? Ó. Uhum. Agora tem que pegar bem assim, ó. Vai pegar só o óleo, ó. De cima é o óleo, então. É. A borra fica embaixo. Ah, tá tirando a borra branca ali, aquela espuma. Tá muito quente a panela? Não. Aqui? É. Como diz aquele ditado, essa aí é macaca velha. Tem uns ditados que falam assim, né? Já fui jogada no rio com 15 dias de vida. 15 dias de vida, depois rolei pra correntes abaixo, minha mãe pulou, me acudiu. 15 dias de vida? Sim, 15 dias. Minha mãe lavando roupa, minha irmãzinha pegou eu e jogou dentro do rio. E ria. Na minha mãe olhou, tava indo, ó. Antigamente rolava a criança num cobertorzão grande, né? Meu Deus, foi a minha sorte. Como é que é ela? Não, eu pra mim, eu achava que isso aí era tipo uma nata. Nunca do feijão a gente tira isso aí, né? Fora, não tira, vó Jô? Feijão? É, quando vai fazer feijão, sobe uma espuminha assim, ah, a gente tira fora, não. Né? Não precisa? Não, eu nunca tirei. Ele sai sozinho? Ah, eu sei lá, vai junto, porque eu nunca tirei não. Feijão? Depende quando da a gente cozinha o feijão, vai refogar e dá uma espuminha, ah, não dá? Ah, sim. Aí eu nunca, sabe que eu nunca tirei, Luca? Não tira, não. Não. Feijão, depende da que eu faço com banha, né? Ah, Eva, você tá usando a banha, Eva? Não. Aí eu uso com banha a comida. Põe óleo pra já sabe. Ai, Deus, põe óleo a comida, velha. Em casa é banho de porco. Você come, Luca? Banho de porco. Opa! Eu nunca molho. Dois estamos na gente. Eu compro a banho que eu acho que é mais saudável, mas o ano não faz lá. Mal o outro, não. A dona Helena tá doente, né, Luca? Tá. O vizinho dela tá meio batidinho, né? Pensa bem que trabalha, hein? Misericórdia do céu. O dia que a senhora mexe no fogão assim, não pode mexer com água. Ah, eu sempre consigo. Toro café de 2 horas, bebo água fria. Só geladeira com água. Geladeira pra abrir, não. Isso. Geladeira? Geladeira, eu sou o dia inteiro hoje. Senão entorta a cara. Eu entortei uma vez. Já? Rapaz do céu, pelo amor de Deus.
Tortei a cara uma vez, que misericórdia. A minha boca veio aqui, ó. Os meninos guardam misericórdia. Aqui, ó. Aí. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal. Aí, bolinha. Esse aqui já é o óleo, né? A bolinha, ó. Aí, ó. Isso aí, ó. Pode cortar ele pra lá. Agora que eu vou. Agora aqui pra ficar aqui agora. Vou fazer o. Eu vou bater o milho no liquidificador, fazer igualzinho pra você. Ei, que beleza. Pode os cabelinhos. Ai, mãe, tem uma chácara pra sozinho lá, mas vamos ir lá, você paga o aluguel aqui mesmo? É, 500 quanto aluguel lá. Tá precisando criar galinha, mãe, né? Falei, ah, minha irmã já tem minha chácara ali já, né? Tem minhas galinhas, né, Luca? Vai ter que deixar pra trás tudo, né? É, não, falei, não, vou mexer com não. Casa aqui da minha filha. E fica o tempo que eu tenho, até só vou sair quando eu juntar os pés. Não gosta daqui, Luca? Nossa, amo esse lugarzinho aqui, ó. Até vou comprar aí, meu dia aceitou de fazer aí, ó. Tadinho. Os saudosistas, né? A senhora tá cozinhando no fogão normal porque o de lenha tá sendo usado já, né? Tá ocupado com a... Ocupado lá com azeite, né? Pra me dar de fazer lá fora. Mas tá muito barro lá fora, né? Tá. Tá um barrão lá fora, a galinha tá solto lá. E aí vou fazer aqui dentro mesmo, né? Uhum. Pra perder nada não, né, Luca? Pode não. Ixi, tudo é louco. Aí o que que faz com essa massa que sobrou? Essa massa aqui? Eu vou apanhar aqui. Deixar escorrer os pinguinhos aqui até o último. E vou pôr na panela pequenininha. Da tirar dos clientes. Perco nada. Perco nada, Luca. Deixa aqui, ó. Mas depois a senhora dá um fim nela. Ah, então eu dou. Tá ligado? Tá correndo ainda? Depois eu tiro aquela agulhada de dentro, né? Enquanto ela correndo lá, pode ser correr aqui. Depois eu jogo a massa fora. Não tá muito mais já, ó. Ele tem rolenta. Tem rolenta. Aquele povo que mora em apartamento, né? Fica ali, tadinho, né? Na frente do computador, né? Trabalhando. Você vê o povo na roça colhendo arroz, né? Depois faz aquela janta, mata porco, mata frango, com as panelonas. Que coisa mais gostosa, né? É. Diferente as vidas, né? É, diferente as vidas. Tudo no ar, né? Tudo conversando, com as prosas bonitas, né? E almoçando e tudo com a filha de gente comendo. É muito bonito ver isso, é, né? Você lembra daquele povo lá perto do apartamento, Luca? Eu lembro. Com as pimentinhas no apartamento ali, né? Na roça, às vezes, a gente sente o cheiro da chuva, é gostoso. É gostoso, é gostoso. Às vezes, sente o cheiro do cocô da vaca, é gostoso. Gostoso. Né? Você não vê sol quente, é, né? Porque a terra é fresca, né? Uhum. O apartamento, nunca morei, mas minha filha morou, falou que é triste. É triste. É triste, o cara é preso ali, preso. Né? Eu não sei o personal, não tá. Acho que não tava aqui mais, não. É, a lenha tá estralando aqui, tá, dona João. Tá estralando. Eu acho bonito aqueles vídeos lá, viu, Luca? É, nossa, né? Eu acho bonito. Eu lembro, né, a tempo da minha infância, né, Luca? Uhum. Eu era assim, né? O povo não tinha tempo material, mas era feliz, né? Todos juntos, comendo ali as carnes de porco ali, a bibliu cuidando no pé, né? Uhum. As frutas no pé. Nossa, é outra coisa. É outra vida, né? Outra vida. Não tem preço. Na minha infância foi muita coisa boa, né? Agora, na idade que eu tô... Essas crianças que vêm agora, nascendo aí. Que vai vir o dia de amanhã, meu Deus do céu? Você já come até papinha latada? Pior que esse mesmo. Papinha latada, meu Deus. Né? Tanto legume, verdura fresquinha, criança, né? Andava, você vai Luca, um trem latado. Com o pezinho no chão. Já pegava andada com o pezinho no chão, assim, ó. Uhum. Sabe, saia andaninha assim. Agora já criança é um aninho pouco, tadinho, né? Já com meio, sapato no pé. Fica sufocado, né? Eu acho que fica sufocado ali, gente. Não tem como. Não fica livre, né? Não fica. Já tem pequenininho, já fica ali. Ah, não. Na misericórdia, só Deus. Então, eu não sei, porque... Né, eu vivendo no passado. Era muito gostoso, né? Eu era muito feliz. Tinha liberdade, né? Tinha liberdade pra tudo, né? Tinha.
Olha lá, gente, que ela vai tirando, gente, ó. É tudo por cima, ó, pra vocês verem. Ela vai tirando aquela... Com paciência, ó. Natinha branca. Se você for tirar aqui no fundo, fazer assim, louco, ó. Aí vem só a água também. Ah, não sei. É, você tem que tirar só... Esse branquinho aqui, uhum, é o óleo do mamona, ó. Ó, ó, tem que tirar desse jeitinho aqui, ó. Uhum. Entendeu? Senão você deixa parar na frente lá, ó. Né? E aí demora pra secar. Ó. Tudo isso aqui é óleo. Esse branco. Olha o que tiver esse branco aqui, óleo. Olha o que tiver já. E diz os antigos que o dia que tava fazendo não podia chegar visita em casa, né? Acho que pra mim não aconteceu isso. Você acha que não? Sabão de cinza que não pode chegar ninguém, não. Desandava, eles falavam, né? Eu tenho prazer pra você ficar aqui assistindo pra aprender. É, né? Pra você falar como que é uma coisa. Agora você vê fazendo, é outro esquema. Você tá vendo como é o procedimento, né? Fazendo. Então tem que ir, não diz esse negócio. Pra que ver as coisas manchas. Bom, tem olho danado. Tem, né? Tem. Tinha gente que falava que não podia pôr a mão que... A mão que... É, isso que quando tava fazendo azeite, tu não pode pôr a mão, nem isso é o caso que não pode. Ah, eu não tenho isso comigo, não. Eu não tenho isso comigo. Eu, glória a Deus, peguei o que eu vou fazer, sabe? Aham. E deixa, eu não tenho isso comigo, não. Não. De jeito nenhum. Dá pra ver, parece o óleo lá já, na beiradinha lá, não é? Ó, aqui você tá vindo a popa, você tá vindo a popa aqui em cima, aqui já. Você tem que pegar mais água. Quanto mais você põe. Quanto mais água você põe, Luca, mais o óleo sobe, sabe? Aham. É. O que demanda aqui é a água aqui, ó. Entendeu? Entendi. É a água aqui, ó. Você põe a água. Olha, mistura. Ó a pasta aí embaixo. Isso aqui já é uma pasta. Mas deve ter óleo aí, olha aqui, ó. Olha pra você tá ver. Tá aí ainda. Gente, céu, vai matar muito assim. Vai dar muito azeite, viu? O que vai acontecer? Agora eu vou apurar para tomar muito seu tempo. Eu vou apurar esse. Esse aqui vai ficar para amanhã. Uhum. Amanhã eu acabo de colher isso aqui. Entendeu? Vai perder, apurando com calma. Não vou perder nada, não. Não vou perder de jeito. Quando tiver essa lipidinha aqui, eu vou apurando. Vou colher ela no ar e vai subir, né? Por baixo ou por cima? Faz. Não sei não. O arroz soltinho. Soltinho. Da filha da Aurora, da Eva que fez, ó. É, ventinho. O ventinho de milho que ela bateu. Lá não tirou nem o cabelinho de milho, né? Descobriu hoje, faz bem, né? Tem que ver, nós temos que comprar na horta, mas não tem tempo de fazer, né? E agora o frango aqui, ó. O frango. Aí, ó. Ó, gostou? Já cantou porque botou aí, gente. Vocês estão servindo? Comida da vó Jora é isso aqui, gente. Olha que delícia. Ó. Um prato colorido. Agora ela põe um pratinho dela. Eita! Saiu o ovo lá. Tem pimenta, vó Jora? Tem, tem. Pimenta. Ô, tia, vamos fazer pra mim. Gente, não vai ficar sabendo. Vamos almoçar, vem. Vamos almoçar, gente. Pão de limão, pão de limão. Ela falou que você ia falar da comida dela. Não, mas tá gostoso. Eu gosto de frutar ela. Você gosta? Eu gosto de ela brava. Adoro ela brava. Tchan, tchan, tchan. A joelhinha pra esse dia depois. Porque esfriar a senhora coa. Azeite, não vai dar não, Luca, mais uns. Ficou vazio, bom, aqui tem lá mais ainda, né? Pode comer, ele tem. Ficou só na cor, é? Vamos esfriar? Vamos deixar isso aqui pra coisa alguma. Bora!
Olha aí, Luca, ó. Olha a multiplicação que Deus fez, ó. Deu esse tanto garrafinha de leite. Acabei de apurar tudo agora. E a que você levou, então quer dizer que passava de 1 litro, Luca, viu? Passou de 1 litro o azeite que eu fiz. Deus multiplicou, viu? Graças a Deus. Olha pra você ver o tanto que deu, ó. Tá vendo? Garrafinha de leite, essa garrafinha de leite.